Aí, beleza, pessoal? Hoje eu vou fazer então o vidinho de como fazer uma fogueira no meu kit fogo, no que eu uso para fazer a fogueira, beleza? Então espero que vocês gostem do vídeo aí. Ó, primeiro, você tem que, o certo é você fazer um buraco no chão, por causa das normas de segurança, assim, pra você não tacar fogo no meio do mato. Então você faz uma fogueira aqui, ó. Então, o pessoal acho que já fez eu tô usando um local aqui que já teve fogueira aqui e tudo. Então o que eu faço aqui, ó? Eu cavo, beleza? Cavo aqui, ó. Não precisa ser muito fundo, não. Cavou aqui, ó. Ó. Eu já deixei mais ou menos, ó, a madeira bem certa aqui. Agora, pessoal, vou pegar o meu kit fogo aqui, ó. Eu ando com ele na cintura mesmo aqui. Então eu tenho uma pederneira. E a minha isca de fogo. Essa isca de fogo aqui é um algodão umedecido de vaselina. Vocês vão ver como que é eficaz isso aqui. Para fazer fogo primitivo é muito difícil, porque ó, o lugar é úmido, beirado de rio. Então é muito difícil você fazer um fogo da forma primitiva, com o pauzinho e tudo a mais. Aí eu vou explicar para vocês certinho, ó, isso aqui, ó. Quer ver? Olha aí. Algodãozinho. Vaselina, aquela vaselina industrial mesmo. Ó, um pedacinho de nada. Vou pegar esse aqui, ó. Pedacinho de nada aqui, ó. Vou formar um pouquinho aqui, ó. Já caiu no chão mesmo. Aí, ó. Dentro do saquinho. Você dobra ele aqui, ó. Sem espaço nenhum. Esse tem a pederneira. Certo? Pederneirinha aqui, ó. Não sei se vocês estão conseguindo enxergar direito aí. Pederneirinha aqui, ó. Localizei aqui. Vou pegar mais um pouco de madeira. Pederneira, ela, a vantagem dela é que se ela tiver molhada, tudo, é só você dar uma enxugadinha de nada nela, já pega. O fósforo, o isqueiro, se molhar, já era. Aí, pessoal, ó. Eu joguei a isquinha aqui, ó. Tá vendo? Joguei a isquinha aqui. Vou pegar a pederneira, a faquinha. E vocês vão ver como que é fácil. Ó. Ó. Já pegou já, ó. Tá vendo? Ó. Vocês conseguem enxergar aí. Conseguindo enxergar aí, ó. Ó. Tá pegando já. Agora é só fazer estralar a coisa. Tá vendo? Aí, ó. Vou pôr nas madeirinhas mais fininhas.
Aí, pessoal, ó. Fogueirinha. Ó, como a isquinha de fogo ainda tá pegando fogo lá, tá vendo? Se você usar o chumacinho de algodão ali com a vaselina, você consegue ferver a água. Beleza? Então essa aqui foi a dica, ó. O algodãozinho com a vaselina, põe no saquinho, deixa lá, ó. Uma riscadinha com a pederneira, já fez fogo já. E a madeira aqui é úmida, viu? Tá tudo meio molhado por causa do frio. O sol não chega muito aqui. É isso aí, ó, tá vendo? Olha que benção. Daqui a pouco pôr uma carninha aí pra assar. Aí é só alegria. Valeu?